diretamente de Uberlândia, Dequintim Paranaíba, Eduardo Neto. Yeah!
Temos o Claudio. Árbitro, recuperado aí. Vem tirar a porta, hein? Vamos retornar a luta. Retornar a luta, então. Yeah!
Terceiro round paralisado. Tempo. Terceiro round paralisado.
Tá difícil, senhores árbitros. Enquanto eles decidem, atenção, atenção, Carlos Henrique de Patrocínio e Denis de Bruno Matheus se prepararem na próxima luta. Carlos Henrique de Patrocínio e Denis de Bruno Matheus. Team Paraná!